que a sua presença me deu onda. O seu sorriso me dá onda. Você sentando no mozão me deu onda. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays. Estou começando mais um vídeo pra vocês, tá ligado, rapaziada? Como é que vocês estão? Vocês estão suaves? Vocês estão mac, mano? Comigo tá tudo tranquilo, rapaziada. Então, mano, hoje eu estou aqui, galera, nesse jogo, tá ligado? Mais ou menos aí de vida real, tá ligado, pessoal? O nome dele é Elite Motos, beleza, galera? Muito foda mesmo, eu gostei bastante desse jogo. Esse jogo, rapaziada, tá muito da hora mesmo, tá ligado? Tem como você andar até de carro, rapaziada. O jogo tá bem top mesmo, tá ligado? É de carro e de moto. O jogo tá monstro. Como vocês estão vendo aí a motoca aí, tamo aqui com a nossa titãzinha, tá ligado? Eu tenho mais motos, claro, mas parece que você tem que tá trabalhando aqui, né, galera? Nesse jogo, beleza, pessoal? Mano, o jogo tá bem da hora mesmo. Tá muito top. Tem como, mano, você dar fuga da polícia. Mano, se você bater na polícia, você é procurado, claro, né, mano? Então, galera, eu vou tá dando um rolezinho aqui pra você estar vendo basicamente o jogo aí. Se você curtiu o jogo e quer baixar ele, vai estar aí na descrição, download lá pelo meu site, é muito fácil mesmo, beleza? Então corra agora para tá baixando, beleza, pessoal? É nóis, mano. Então, galera, como vocês estão vendo aí, mano, tá ligado? Tem como a gente mudar a câmera, vamos apertar ali na câmerazinha ali, ó. Tem como mudar a câmera, tá ligado? Vamos apertar de novo aqui na primeira pessoa, tá ligado, pessoal? Tem até ronco, vamos aumentar aqui, ó, a tela aqui em si, tá ligado? Mudei a câmera aqui, tava ao contrário do celular, ó. Ó, pega, rapaziada, ó. Tamo indo aqui como? A milhão, vamos dar um grauzão, pega, rapaziada, ó. Toma grau, moleque. Cê é louco, rapaziada. Vou até baixar o som aqui, mano, que cê é louco, galera. Tá muito alto, mano. Cê é louco. Aí, rapaziada, tá ligado? Pega, mano. Tamo de motinha aqui, ó. A milhão, tá ligado? Chaveando tudo. Como vocês estão vendo, vamos virar aqui, ó. Tá ligado? E vamos que vamos, moleque. Aí a gente tem nossa casa, rapaziada. Tem tudo certinho, tá ligado? Aí aqui, ó, é o lugar onde é que você rebaixa seu carro. Faz as coisas tudo. Acho que tem como até trocar as cores da moto. Vamos ver se tem como, tá ligado? Aí, mano, tá ligado? Tem aqui, ó, as paradas de cor principal, tá? Aí, tá vendo, rapaziada, ó? Como vocês estão vendo aí, ó, tem como eu colocar branca e vermelha, tá ligado? Aí tem cor secundária. Que isso, mano? É dos paralama lá, ó. Dos paralama, cor das rodas, vamos deixar branca mesmo. Vamos tá saindo aqui, ó. Aí deixa ela toda vermelhinha aí, ó, como vocês viram, tá ligado, pessoal? Muito top mesmo, ela vermelhinha aí, ó, pega. Deixa eu até mostrar pra vocês no outro ângulo. Pega, rapaziada, bem chave mesmo. Naquele piquezão, só vamos, moleque. Vamos deixar nessa câmera aqui que é bem melhor, tá ligado? Rapaziada, tem até semáforo aí, como vocês estão vendo, tá ligado? O jogo tá bem da hora mesmo, tá ligado? Eu curti demais. Então, como eu falei, tá ligado? Se você quer tá baixando ele, corra agora aí na descrição, tá ligado? Para tá baixando o jogo, beleza, pessoal? Tem a faixa do Brasil aí, ó. Beleza? Os caras, a bandeira do Brasil que os caras desenharam aí. Tá bem top mesmo. Bora dar um grauzão. Toma, vai trocar de câmera. Toma. Eita, pega no grauzão, rapaziada. Só grauzão monstro, tá ligado? Então, se você curtiu o jogo, mano, como eu falei pra vocês, tá ligado? Vai estar aí na descrição, tudo certinho pra vocês, tá ligado? Ó, toma mais grauzão, moleque. Cê é louco. Grauzão de Titã, de CG. Toma, ó. Pega, rapaziada. Cê é louco, mano. É aqui, rapaziada, ó. Vai ter as casas ali, ó. Pega. Pega nessas casas, moleque. Deixa eu tá trocando a câmera aqui, ó. Pega nessas casas, rapaziada. Bem brasileira mesmo, tá ligado? Bem top. Pega, moleque, ó. Muito chave mesmo, tá ligado, rapaziada? Tamo de rolezinho aqui por enquanto, tá ligado? Aqui é o autoescola, tá ligado, pessoal? Os caras ainda, acho que vai botar ainda pra gente fazer autoescola aqui, tá ligado? Não tem como ainda tá entrando, beleza? Mas creio eu que nas próximas atualizações aí vai tá dando sim pra gente fazer autoescola aí bem certo mesmo, tá ligado, pessoal? Pega, não grauzão, toma, moleque. Grauzão, ó, toma pra lá e pra cá. Cê é louco, chama que chama, rapaziada. Tá ligado que nós é o toque. Então, mano, o jogo é basicamente isso aí, tá ligado? Como eu falei pra vocês, se você quer baixar esse jogo de vida real, muito top mesmo, tá ligado? Vai estar na descrição aí, beleza, pessoal? E tem mais motos, claro, sim, tem mais motos. E, mano, eu vou estar ensinando, rapaziada, vocês também a andar de carro, beleza? Vamos dar o último grau aqui pra gente partir para andar de carro, beleza? Ó o grauzão. Toma. Eita, moleque. Cê é louco. Então, rapaziada, agora o que, que eu vou tá fazendo, mano? Galera, vou tá agora mostrando aqui o carro pra vocês, beleza, pessoal? É nóis, mano. Eu vou partir agora pra mostrar o carro pra vocês e já volto, moleque. É nóis. Rapaziada, mano, então estamos de volta aqui, tá ligado? Vocês estão vendo aí, mano? Estou no golzinho, tá ligado? Chaveando tudo como vocês estão vendo. Tamo aqui, mano, tá ligado? Ó, vou tá trocando a câmera pra vocês verem aí, beleza? Vou botar nessa câmera aqui na terceira pessoa. Eita, mano, o cara batendo em nós. Deixa o tiozão passar aí, tá ligado? Vamos entrar mais pra frente. Passa aí, tiozão.
Vamos tá voltando aqui dando a ré, beleza, rapaziada? Mano, tá muito foda mesmo, tá ligado? Velho, esse jogo está sensacional. Tem como botar na câmera primeira pessoa. Vamos tá trocando aqui, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Câmera primeira pessoa, moleque. Cê é louco. Fazer um carro vlogzão brabo mesmo, tá ligado, rapaziada? Mano, depois eu tenho que ver como que rebaixa o carro, galera, beleza? Sim, mano. Como eu vou rebaixar o carro? Vou ter que ver isso também, tá ligado, pessoal? Vou tá parando aqui na sinaleira, tá ligado? Bora tá vindo direto aqui. Galera, então, mano, o jogo é basicamente isso aí, tá ligado? Tá foda demais. Eu curti bastante, esse jogo tá top, tá sensacional. Mano, o jogo tá muito foda, galera. Tá muito top mesmo, tá? Vale a pena você tá baixando. Então, pessoal, como eu falei pra vocês, tá ligado? Vai estar aí na descrição, tudo certinho pra vocês. Fechou, rapaziada? Tudo certo mesmo, tá ligado? Sem nenhum erro. Então, mano, vai estar aí na descrição, tá ligado? Download lá pelo meu site. Não se esqueça de correr lá mesmo, beleza, pessoal? Então é isso aí, mano. Basicamente é isso aí, tá ligado? Tô mostrando os carros pra vocês também, tá ligado? Mano, tem todo tipo de moto, beleza? Rapaziada, vou estar deixando um APK com hack, beleza? Que é o APK que tem o dinheiro infinito e o APK sem dinheiro infinito, tá ligado, pessoal? Pra você que quer jogar aí com todas as motos, sem ter que trabalhar, tá ligado? Vai ter que fazer isso aí, então. Fechou, rapaziada? Abaixo, APK com hacker e dinheiro infinito vai estar aí na descrição, que é lá pelo meu site, no caso, né? E vai ter o APK normal, tá ligado, pessoal? Pra você trabalhar e ter tudo certinho, tá ligado? Então é isso aí, galera. Tô ficando por aqui mesmo. Um forte abraço do Fábio Gameplays. É nóis. E tem, moleque. Valeu!